what the half is. You've got to pay to play. Just for shorty, bang, bang, move your way. I like the way you work it. Trump tight all day, every day. You're blowing my mind, maybe in time. Baby, I can get you. I like the way you work it. No diggity. Pushing fat rides, it's no surprise. She got tricks in the stash, stacking up the cash fast when it comes to the gas. By no means average, it's on when she's got to have it. Baby, you're a perfect 10. I wanna get in, can I get down? So work it, work it, work it, work it. Where you work it, work it, work it, work it. Get it out of my mind. Think about the girl all the time. Baby, I can get you, you, you. Salve, salve! Alô, pessoas! Tudo tranks! Vai falar da puta! Tá saindo som aqui, mano? Deixa eu ver. Não, não está saindo som, seu puto. 25. Propriedade do calendário. Beleza, mano. E aí, como é que vocês estão, mano? Nossa, eu tava sumidaço. Sumidaço para carilho. Que tava com coisas da faculdade aí. E do trabalho, então acabou que eu não... Consegui jogar muito, mano. Mas hoje vamos jogar um pouquinho aqui. Olha, eu não sei por que diabos que ele faz isso, tá vendo? Tipo, a tela não tá inteira. Ela tá cortada já. Mesmo que eu possa regular aqui, a tela do jogo está cortada. O motivo disso, eu não sei. Mas, né? Eu não lembro como diabos que eu fazia pra eu não escutar eu falando, mas vocês escutarem eu falando. Porque eu me escuto aqui no meu microfone, cara, isso é um saco. Odeio ficar me... É tipo eco, tá ligado? Não curto. Deixa eu colocar o áudio do PC aqui, porque senão eu vou esquecer dessa porra. Vocês vão ficar escutando o jogo sem áudio, né? Como sempre. Eita, porra. Porque eu sempre tenho a capacidade. Meu Deus, mano. Vai cair tudo, porra. Caralho. Ah, foda-se. Fica assim. O que mais que caiu? Esses dois aqui. Aí, beleza. Can't get it out of my mind. Think about the girl all the time. Simbora. Agora está mais ou menos inteiro, né? Não tá perfeito, né? Mas dá pro gasto. Galera, faz uma cara que eu não jogo CA, velho. Faz tipo, acho, deve fazer umas três semanas, meu amor. Eu tô lento até pra equipar as paradas aqui. Eu comprei a errada.
Mas bom, vamos tentar jogar uma. Uma oficial. Oficiar, uma oficiar. Vamos ver no que dá. Deixa eu avisar esse viado aqui. Eu tô em live que eu vou jogar. Se não. Vai me xingar. Beleza. Tio Sérgio. Cheio das M416. Tiro certo das M416, né? Mas ok. Fechar o Face, fechar essas porra. E vamos nós. Acabei de perceber que eu fiz uma cagada. A mesma cagada de sempre. Ou não? Nossa! Só chupa. Eu equipei no camp, mano? Eu nem equipei no camp. Ah, eu tô de Fema lá. Que tesão. Fema sem colete ainda. Ai, cara. Pra morrer. Ah, mano. Não vai ter condição. Tá muito lento isso aqui, velho. Vamos entrar de novo aqui, rapidão. Porque eu fiz o favor. Nossa, mano. Meu Deus do céu. Por que isso não tem limite, né? Ai, foda-se isso aqui, mano. Só reentrar aqui rapidão. Que eu fiz cagades. Beleza, deixa eu só equipar aqui, porque eu sou um jumento, eu sempre equipo os negócios no lugar errado. Beleza. Deixa eu só ver aqui. Vamos lá, deu tempo de voltar na primeira. Meu time tá perdendo por um neguinho. O cara tá passando carro ali. Boa, mano. Nossa senhora. Esse tiro aqui tá dando nos meus ouvidos, mano. Caralho, tá alto pra porra. E o meu fone tá invertido. Cara, esse fone tem esse problema que ele sempre inverte, mano. Ele fica invertendo sozinho, mano. Estão falando que o cara é hack. Fela da puta. Mano, eu acho que vou ter que trocar de. Vou ter que trocar de fone, mano. Esse fone aqui é uma. Pera aí. Fone aqui é uma porra, mano. Nossa, ele é bom, mano. Mas só que, tipo, ele fica bugando. Eu não sei por que diabos que ele fica bugando. Que ele fica invertendo os lados dos sons. Atrás, cara. Aí, beleza. Bem melhor. Só que agora tem um fio na minha cara, mas não dá nada. Isso.
acredito que eu errei o primeiro. Do primeiro tiro que eu tinha. Eu peguei no. Primeiro tiro que eu errei nesse cara aí não podia ter errado, mano. Ah, mano, pare com isso, velho. Vai se fuder. Fela da puta, mano. Lembrei como é que eu faço pro sono. Só que daí eu acho que eu vou bugar o sono na live. Né? Não sei. Não sei nem se vai bugar o sono no meu jogo. Cara, isso é uma merda, mano. Meu Deus do céu, esse Windows 7 é uma bosta. Beleza. Tá. Eu morri já, mano. Porra é essa, cara? Cara, tá aí em cima, velho. Nossa, tá lá do lado. Esse bravo venceu. Início da rodada. Partiu virar. Por onde é que esses caras estão ruxando? Porra, mouse do caralho. Atingido. Cara, esse mouse tá me tirando, mano. Atingido. A bomba foi plantada.
equipe Bravo venceu. Início da rodada. Inimigo atingido. Inimigo atingido. Alfa venceu. Tirando, irmão. Início da rodada. Para, mouse do caralho. Inimigo atingido. A equipe Alfa venceu. Bom trabalho. Início da rodada. Para, mouse. Tá que pariu, velho. Desculpe. Venceu. Início da rodada. Atingido.
Alfa venceu. Bom trabalho. Início da rodada. Atingido. Sigam-me. Sigam-me. A bomba foi plantada. Alfa venceu. Início da rodada. Obrigado. Bomba foi plantada. A equipe Bravo venceu. Não creio! Vocês viram como é que a gente perdeu, mano? Eu tô quieto aqui porque eu tava prestando atenção. Jean, salve, Gibbs. Salve, Jean. Joga muito snark, parabéns. Valeu, cara. Emily Esteban, mito. É. Zé Saxofonista com Batman versão antiga. Aqui em Portugal é Reloaded. Putz, cara, eu ainda não. Eu joguei a Reloaded, não. Já joguei sim. Mas aqui no BR eu queria que tivesse logo, mano. Mas só que quando tiver, vai acabar um pouco a competição, tá ligado? Deixa eu ficar um pouco pai. Você tá me tirando. Ai, esse mouse. Não, mano, esse mouse. Vai, jumento! Meu Deus do céu, velho. Olha isso, cara. Ah, já era. A cerveja acabou. Agora estamos no ato.
início da rodada. O cara vai vir pulando, ó. Se liga. Ó, vindo pulando aqui, ó. Tá tudo rondando aqui, ó. Rápido, mano. Fica sobre aqui. Bomba na área! Ah, você tá me tirando que errou esse tiro. Ah, mano, vai se fuder, velho. Que jogo de bosta. Se fuder, mano. Como é que eu errei aquele tiro, cara? Ah, que coisa absurda. Que ridículo, cara, que ridículo. Vai, mano. Sem medo de ser feliz. Boa. Ah, sabia que eu tinha dado assistência. Já era, esse cara não vai. Tá em cima. A equipe Alpha venceu. Início da rodada. Tá louco, mano. Se eu não matar dois agora nesse round aqui, eu vou embora. Inimigo atingido. Cadê o próximo? Falando, se não matasse dois, eu ia embora, cara. Início da rodada. Negativo. Porra, mouse de merda, mano. Não tá tão bem assim, né? Pariu, deficiência da porra de jogo, mano. Olha que porra. Nem pensar. Já passou, mano? Nossa, não tava lá na boca. Ai, caralho. Está entendido. Início da rodada. Negativo. Desculpe. Tá dando certo e a gente continua indo, mano. Na hora que der errado, a gente vaza. Tomar no cu.
Está entendido. Bravo venceu. Ih, cara, vem cavalgando. Início da rodada. Ai, não rola. Ei, mesma equipe. Ei, mesmo. Cara, eu não cliquei, velho. Eu juro que ele deu essa facada sozinho. Esse celular tá uma bosta. Esse celular. Esse mouse tá uma bosta. Entra. Caralho, cara. Porra, nossa. Ai, não vou, louco. A equipe alfa venceu. Não ruxa, mano. Não ruxa. Início da rodada. A bomba foi plantada. Caralho, mano. O cara tava camuflado ali, velho. Nossa, que cuzão. Nem vi, mano. Passei reta mesmo. Na verdade eu vi, mas só que tipo, no primeiro olhar ali eu ignorei ele. Ah, pare! Nada a ver, mano. Nossa, que doença. Vai que vai ser arma. Pode ir. Vê que ele vai morrer, mano. Bobeando e pulando. Olha lá. Morreu. Olé. A equipe Bravo venceu. Não morreu porque o cara é ruim. Ai, deu, mano. Início da rodada. Ô, cacete ali. Cara, os caras acertaram uma vez a Nade, velho. Essa é a única vez que eu
vez eu quase morri também. Eu não vou ficar fugindo mais na mídia, não. Olha lá. Errado, né? Vai acertar. Venceu. Tudo bem que eu já tava um pouquinho miado, né? Mas, poxa, velho. Início da rodada. Deu 50 de dano. Tudo bem. Local bravo. Atingido. A equipe Alpha venceu. Ai, se eu tivesse. Se ele não tivesse acertado o primeiro tiro, ele tinha morrido, mano. A mira tava certinha. Ele atirou, subiu a mira, cagou com tudo. Ai. Pelo amor de Deus, cara. Qual sala? Cara, eu tô oficial, velho. A bomba foi plantada. A equipe Alpha venceu. Nossa, mano. Início da rodada. Bom, tá começando, tá terminando de ter errado já, né? Então, vou pra cá mesmo. Nós temos. Foda que eu ati, os caras vão passar lá, mano. Pega aqui, mano. Pega aqui, pega.
porra, cara! Aff, mano. Porra. A equipe Alfa venceu. Vamos, oficial, nós. Vamos, cara. Passa Skype, talvez, velho. Pra fazer a contagem da gente entrar, mano. Vou ligar lá, beleza? Pera aí, deixa eu entrar aqui. Daí pode ligar. Só ver o zap aqui. Só ligar lá, mano. Ei, vocês têm Skype? Sim, cara. Vou passar aqui no chat. Tá aí. Só vamos, rapaziada. Caralho, tô com vontade de mijar, mano. Liga aí rápido que a gente já começa e... GG. Jean, entra aí, mano. A net tá foda aqui. Ganhei a Tango 51 Bloody Hunter. Porra. É aquela vermelhinha, né? Aí sim, mano. Tango em geral, né? Da hora, mano. Tango em geral. Vai lá. Cara, só chamar no Spike lá. Chama no Spike. Meu Skype travou, mano? Que porra é essa? Tirando, irmão. Vamos lá, travou mesmo. A vida não tá fácil pra ninguém, né? Até Skype travando. Caralho. Atende, caralho! Eu clico no botão de atender, ele não atende. Olá, mano. Nossa, meu Skype acho que eu preciso atualizar, velho. Ele crashou, mano. Meu Skype tá crashando, seus viados. Vocês não estão entendendo. Pera aí. Verificar sem atualizações. Tá na última versão, mano. What the fuck? Pera aí, tenta ligar. Ó, só cliquei no cara aqui e já travou tudo. Ih, rapaziada. Meu Skype também travou. Olha aí, mano. Caralho, Skype mesmo, velho. Aí, destravou. Não, travou de novo. Rapaziada, o Skype tá bugado, mano. Ah, na moral, velho. Pera aí, cara. Eu vou atender no celular.
Só pra fazer a contagem, mano. Beleza? Vou atendo no celular aqui, faço a contagem, a gente entra e eu desligo. Ou deixa ligado também, mas deixa no celular, né? Porque no meu PC, sei lá, mano, tá travando. Ó, voltou agora. Vou tentar ligar. E aí? O Skype tá travando aqui, mano. What the fuck? Não sei porquê, mano. Thiago, você vai entrar aí, mano. Daí já liga aqui rapidão, também entra na call aqui. Acho que agora foi, agora não vai ficar travando mais. Acho, mano. Não sei. Cara, eu preciso ir no banheiro, velho. Pera aí. Aguenta aí, rapaziês. Dale, seus viados, voltei, mano. Voltei. Tem no fluxo. Cara, eu acho que eu vou. Pera aí, eu não vou pôr esse fone aqui. Eu acho que não é o meu fone que tá dando essa zica aqui de ficar trocando o lado dos áudios aqui. Tipo, que tá na direita e escuta na esquerda, tá ligado? Eu tô achando que é o meu microfone. É porque assim, eu conecto tudo que sai áudio. Tipo, o fone e tal, eu conecto no meu microfone, porque ele tem uma saída de áudio. Então, e daí é o seguinte. Nossa, camiseta, não sei o que tá fazendo aqui, mas... E daí, sei lá, tá meio bugado, tá ligado? Então, eu vou tentar jogar aqui. Vamos ver no que dá. Você percebe que a pessoa tá afim de conversar com você quando ela te liga do nada no WhatsApp, assim, e daí desliga. Beleza, deixa eu ver aqui o cara. Cara, tô abrindo essa porra, os caras tá atualizando, mano, tomei DC. Mano, a gente vai jogando uma aqui enquanto, bora lá, Jean. Enquanto o cara não consegue conectar ali, daí na próxima ele já entra. Cadê o Jean? Ô Jean, manda coisa no chat aí do chat. Ah, tá aqui o Tonic. Ah, mano, tá bugada a porra do chat do CA também? Ou é que não dá pra mandar lá? Ah, não dá pra mandar lá. Responde ele pelo sussurro já. Posso, Deixa eu comprar aqui
coisinha só pra ficar bonitinha. Bonitinha. Aí, tô bonitinha agora. Bota lá no... no negócio do oficial e deixa no ok lá. Daí eu já conto. Pode ir? Pode responder lá. Beleza, vai lá. No já, hein? 3, 2, 1, já. Vamos ver. Caralho, que demora, mano. Foi. Achou aqui. Piazza. Acho que não caímos no mesmo, né? É, não caímos no mesmo. Caralho. Início da rodada. Ô, filha da puta. Ai, mano, que merda. Puta, cara, tem dois negros do clã de lá no meu time, mano. Isso aqui vai dar bosta. Cara, tô ouvindo invertido, eu acho. De novo. Caralho, irmão. Ó, tô ouvindo invertido. Deixa eu ficar rapidão aqui. Caralho, eu acho que eu botei invertido mesmo. Acho que agora tá certo. Tá de padrãozona. Deixa eu ver se eu botei errado. Ah, mano, eu tinha botado errado, velho. Vai se fuder. Que bosta. Caralho, que merda de mouse, mano. Cara, alguma hora o mouse vai... Nossa. Que fela da mãe, mano. Jogou bem pra caralho, mano. Nossa, que cuzão. Ah! Ué, não foi, meu Deus, mereço. Putz, mano. Não foi mesmo ou, tipo, você cai em outra? Ah, pare que eu errei esse tiro, mano. Da onde? Vai lá, cara. Seja feliz, né? Que bosta. Quem que era o cara sex dele? Inimigo atingido. Ah, mano, pare, velho. Capaz. Cara, se eu não tivesse falado que tava na DEG ainda.
cara não presta atenção no chat, mano. Equipe Alpha venceu. GG. Beleza. Início da rodada. Deixa eu chegar antes lá na porra do escadão lá que eu... Mas o cara tá jogando nice também, ele não tá vindo correndo tudo. Porque geralmente os caras do escadão, eles já vêm aqui, ó, pra marcar aqui embaixo. Ele tá ligado já. Aí eu não pego as kills que eu tô. Eu tenho que morrer ainda pro último cara que tá vivo, cara. Qual a foto do seu Skype, hein? Qual a foto do seu Skype? Mano, eu tô... É uma foto com a parede azul no fundo. Daí tá eu com a mão no boné, velho. Caralho, tô vacilando aqui demais, velho. Inimigo atingido. A bomba foi plantada. A equipe Alpha vem. Atingido. A bomba foi plantada. Moleque lagadão. Ah, mano, vai se fuder, velho. Ai, caralho, mano. Eu não tô pre... E aí, loucão, joga muito, Jefferson MN. Valeu, mano. Adiciona. Ah, beleza, você mandou. Esqueci meu nick. Ai, caralho, mano, eu não tô prestando atenção no jogo, velho. Eu tô morrendo de trouxa aqui. Fiz 3/7, sendo... 3/6, sendo que meu time ganhou de 7/0, mano. Que cacete. Ô, Jean, tá acabando aí? Ou acabou, mano? Em outra, ele fala. Deixa eu botar o malucão aqui na cola. Nossa, eu... Quer ver que eu abaixei o jogo do cara, mano? Nossa, já foi mal. Se o teu jogo minimizou, foi mal, velho. Juro que não foi porque...
Aí, cadê o malucão lá? Atende aí, ô. Ô, Thiago, atende aí, mano. Vamos jogar 2x2? Podemos. Podemos jogar 2x2. Só entrar mais alguém aí que daí já fecha. Nossa, insígnia de ovo, mano. Meu Deus do céu, tem isso ainda. Tá rodando de boa, né? Calma aí, meu Skype travou. Ai, ai. Não é só o meu, cara. Pelo menos isso. Sei lá o que dá nesse Skype aí, mano. Vai saber. Peraí. Novo inscrito, Design Survival DS. Muito obrigado, cara. Nós. Peraí, tá acabando. Beleza, já. Eu vou jogar outra partida aqui. Só que não de oficial, vou jogar um qualquer aqui. Brincar um pouquinho. Isso, cuzão. Que jogo de bosta. Ai, caralho. Que merda. Deixa eu equipar. Nossa, é verdade, tem a... Não, vou jogar de Arctic e Gwily. Arctic e Gwily. Rapaz! Ai, que merda, eu tava olhando, cara. Início da rodada. Inimigo atingido. Matei duas vezes o mesmo cara, mano. Tinha acabado de nascer, né? Voa no chão, mano. Início da rodada. Tecão, mano. O cara joga pra cá. Ah, deu 300. Início da rodada. Inimigo atingido. Caralho. Ai, mano, que merda. Aí, acabou. Salve, Mito, quero webcam, já entro pra te matar, acabei de acordar. Beleza, mano. O Skype crashou, calma aí. Ô, Rover, entra aí, mano, depois só avisar. E aí, tchau, tranquilo.
Beleza. Ah, mano. O webcam não vai rolar, mano, porque... Nossa. Meu celular tá sem bateria, mano. Ô Jean, acabou aí já, mano. Descer, putz, levou a descer, mano. Ah, entrei rapidão, mano. Eu vou criar sala aqui pra eu jogar, cara. Deixa eu ver se eu consigo criar. Entendeu? Deixa eu botar assim aqui. Aí, ó, quem tiver nas... O Thiago aí, ó, que você tinha pedido 2x2, mano. É... Entra aí, bravo 1, sala 86. É... Senha é 4321. Cara, esse chat não tá muito grande aqui na tela, mano. Pô, cara. Tá pitando a parada aqui. Ó, Jean, cheguei. Sala Bravo 1, sala 86. Senha 4321. Daí depois. Não sei se tá. Tem gente na live pra fechar. Daí. Quatro, três, dois, um. Caralho, cachorro chato. E aí, mano? Chega na sala aí. É. Bravo 1, sala 86. Senha 4321. Yeah.
86. 100 é 4, 3, 2, 1. Isso. Se prepara que esse Jean é um viado, mano. Mata tudo. Explosão. Ah, nossa, a mira tava certinha, mano. Início da rodada. Nossa, mano, eu não vi, mano. Nossa, que droga. Eita. Início da rodada. Ah, mano. Olha pra cima ali, ô Thiago. Ah. Início da rodada. A porra tá porra, ai caralho. Inimigo atingido. Nossa, que tecão, mano. Ele tá jogando sozinho, mano. Que sacanagem. Olha essa Ghost Shark aqui, mano. Porra. Início da rodada. Nossa, estourou meus miolos. Início da rodada. Ah, capaz que ih, tá porra, tá porra, tá porra. Ah, errei, mano. Como é que eu errei isso? Parado. Eu já tava olhando pro lado, mano. Eu errei.
Ah, pulou, mano. Caralho, ele pulou meu tiro certinho, velho. Olha o outro aqui, ó. Nossa, mano. O moleque veio voando pra cima de mim, cara. Caralho, que tecão, mano. Eu tava mirando ali pra cima, a porta abriu, rastei pra baixo. Os dois pararam. Ai, caralho. Tá os dois lá. Início da rodada. Ah, errei, mano. Caralho, eu acertei o cara atrás ali, querendo acertar o Jean e depois acertei ele. Vai cagar. Ah, boa. GG. Nossa, bugou meu chat, mano. Vai lá, já. Vamos trocar de time agora. Deixa eu ir sofrer agora. Vou sofrer com os caras que entram na sala e saem. Ah, cara, eu vou abrir pra mais um, mano. Deixar 3x3. Apesar que dei 3x3, a gente podia ir junto, né? Agora que eu me liguei. Início da rodada. Vai sim fazer, cara. Inimigo atingido. Ah, mano, rapaz, né? Nossa, errei tiro pra caralho. Início da rodada.
Porra! Caralho, passei lá no fundo e levei o tiro. Início da rodada. Caralho, Jean. Ah, não saiu tiro, velho. Matei, Jean, matei. Início da rodada. Aê. Imagina se acerta, né? Olha lá, tanquei. Olha o chat, olha o chat aparecendo. Tanca, fela da mãe. Ô, tem três agora, hein? O cara não tinha me visto. Tá atrás das caixas ali, mano. Início da rodada. Sai, capiroto, mano. Nossa, o cara deu um 360 parado na minha frente aqui, velho. Sai, mano. Ah, o cara me travou ali, mano. Aí, ah, mano, olha que sniper bazar, hein? Qual ele é? Nós elemento atingido. Nossa, até calma. Início da rodada. Porra, subi pra morrer, velho. Ah, se fuder. Início da rodada. O mouse lazar, hein? Caralho, mano, eu nem tinha visto o moleque ali, mano. Cara... Elemento atingido. Início da rodada. Aí, rima. Ai, que caixinha desgraçada. Início da rodada. Oh! Ah, mano, caralho, eu tava. Quanto que eu tava, mano? Início da rodada. Ah, não! Ah, não, mano! Ah, não! Perdeu de virada, hein? Ai, que porra, cara. Cara, vocês têm TS aí, mano? Você tem? E, ô Jean, você tem TS aí?
Baixa o TS aí, Jean. Rapidão. Se der. Daí a gente cola lá no TS do Rover lá, mano. Vai dar não. Então fica um bagulho. Arms Race? Cadê a gente? Ah, eu vou abrir pra mais gente aqui, porque senão... Pra matar na faca é foda. Alô, alô, é aqui que tá rolando? Rolando o quê? Nossa senhora, já fui estuprado aqui. Não acertei nenhum, tio. É, a coisa tá feia. Início da rodada. Não sei mais jogar de out, mano. Olha lá, peguei aqui, ó. Quase morri ainda, mano. Lá o Jean tá meadão, mano. Ah, safado, pegou minha kill, mano. E ainda me matou. Caralho, velho, que mouse de merda. Início da rodada. Ô Thiago, tua voz tá bem baixa, mano. Ah, nem. Caralho, mano, eu tô 12/8, Jean tá 12/3, mano. Início da rodada. Inimigo atingido. Ah, acabou bala, mano. Ah, mano, tá me zoando. O cara tava. Olha, o cara tava parado ali. Eu quase matei ele, o outro me matou. Ele não viu o cara parado. Ai, caralho. Ah, mano. Nossa, vacilo. Para de correr. Ah, meu, não acredito. Da rodada.
Agora a sala lotou, mano. Agora o bagulho fica louco. Vocês estão em call, não dá pra ouvir ninguém aí. É que a voz tá baixa, cara. Do Thiago só. E o Jean tá com. Aí, agora melhorando. Ah não, morri! Caralho, irmão! Que porra foi essa? Que suruba, mano! Cara, quase fiz exame, mano! Ah. Peguei essa merda desse sniper aqui. Ah, quero só matar três ainda com essa bosta. Não sei o que é pior, é sniper ou se é pistola, né? Que é desertigo, é sinistro, né? Olha lá, que raiva. Nossa, velho, eu tô fudido com essa arma, mano. Ai. Mais um. Ai, mano, eu... Ai, meu Deus do céu, mano. Olha lá o ponto, olha lá o ponto. Dá GG aí, Jean. Dá GG, dá GG. Ó, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Ai, molecada. Deixa eu ver aqui os comentários.
Cara, deixa eu avisar o Rover, mano. Cara, eu não sei, a tua voz fica baixando, velho. É porque eu fico longe do microfone. Ah, tô ligado. Calma, eu vou tentar arrumar. O que vocês querem agora, mano? Exército solo, apenas sniper. Vou deixar essa galinha aqui que tá na sala de 7. Só vamos. É, já me tamo. Negativo. Ih, já morri. Nossa, já, ó, primeiro, nossa. Primeiro tiro já foi um super aqui. Caralho, se eu acertasse esse tiro aqui, eu ia ficar de cara. Tá lagando esse tiro pra mim, velho. Aí, errei, mano. Olha, ele veio atrás de mim. Ai, mano, que raiva. Mata, Jean! Morreu. Pô, Jean, como isso, cara? Ah, mano, acertei o ferrinho, cara. Não creio. Início da rodada. Caralho, Jean. Ai, mano. Ah, morri pro cara, velho. Nossa, mano. Início da rodada. Nossa, velho. Ai, mano, vacilei. Início da rodada. Olha lá, cadê, cadê? Ah, mano, morri, velho. Pô, esse God joga bem pra caramba. Início da rodada. Porra, mano. Início da rodada. Ah, não, mano. Meu Deus, cara. Eu morri pro cara.
Início da rodada. Não acredito. Nossa, cara, que isso, mano. Ô, oh, vou perder pra esse cara, mano. Certeza. Início da rodada. Double kill. Ah lá, mano. Eu erro multis toda hora, mano. Este furo tem cara de início da rodada. Verdade. Ah, como é que é? Inimigo atingido. Esse Future aí, ele, cara, ele é estranho, mano. Porque tipo, tem uma hora que ele dá umas nubadas assim, sinistra, e tem uma hora que ele joga bem pro cara. Ah, mano, fui mirar no outro, né? Início da rodada. Aí, errei. Cara, eu tô falando que eu só erro multi, mano. Caralho, não deu multi ainda. Meu Deus. Vem cá, Muti. Errei. Sai, caralho. Ah, mano. Morri, morri, pronto. Olha lá. Caralho, mano. Eu não consigo fazer o multi, velho. Sai, safado. Sai, safado. Sai. Pô. Pô, aí, mano. Ah. Início da rodada. Inimigo atingido. Double kill. Meu Deus, mano. Nossa. Caralho. Passei o jogo inteiro sem fazer o multi. Tela da mãe, mano. Início da rodada. Caralho, acertou o ferrinho aqui. Só vi estourando no ferro aqui, mano. M200. Deixa eu fechar a sala. M200. Ô, oh, caralho. É M200, só que tem o tracinho no meio. É M-200. Cacete, mano. Nossa, se eu tiver que digitar de novo isso aqui. Vai na loja, compra, vai fácil. É, não. Digitei 500 vezes aqui, 1200. Tá, então só ela, hein? Sem mochila daí. É, sem mochila, vamos sem mochila, só com a M200, seja.
Aí, vamos ver como é. Ah, o outro cara é. Acho que ele é novato ali, então. Ele é nojo, então ele é bom. Esse pack ele já tá de meme 200. Já escutei o primeiro tiro aqui. Nossa, já foi. Início da rodada. Ajuda, Jean. Caralho, mano. Sai, sai daqui, capiroto. Nossa, olha lá o Jean, mano. Lagadão. Já morreu. Esse tá 6/1. Aí! O cara tá lá dentro, mano. Tava 6/1, né? É, tá. Início da rodada. Olha lá, 7. Olha o 7. Ah. Eu não passo do multi. Meu caralho, mano. Olha onde que o cara nasce, velho. Vai se fuder, jogo de bosta. Aí, ri, mano. Não. Ah, Gio safado me tancou, mano. Ah, não saiu, mano. Inimigo atingido. Tava mirado lá. Ai, fui. Início da rodada. Ele passou na minha frente aqui, mano. Tentei acertar ele. Ah, velho. Fui tapeado. Início da rodada. Nossa, mano, que tecão que eu acertei. Porra. Início da rodada. Pô, oh, tá 30 kills, mano. Ah, agora que eu vi. Olha lá, super. Ah, tá. Super vírgula. Ah lá, mano. Olha lá. Início da rodada. Já voltou procurando ele. Início da rodada. Sai, caralho. Ah, mano.
Início da rodada. Não, velho, apareceu do nada lá. Eita porra, Tecão. Início da rodada. Ah! Ah! Porra! Ainda fiquei com 20 HP. Salve, Gibi. Manda salve, por favor, cara. Salve, Lorde Nightmare. Formiga, manda salve, salve. Felipe, sabe como faço pra entrar na sua sala, Gui? Se quiser desativar meu nick, meu hoje. Cara, a sala tá fechada, mano. Mas terminando aqui, a gente já abre ela. Meu Deus, Jean e seus superpoderes de telecinese, mano. O cara dá uns... Ele pisca assim e aparece outro lugar, tá ligado? Ai! Ai, meu Deus! Por quê? Sai, caralho! Nossa, mano, ele tá 14-6, mano. Meu Deus! Eu vou perder isso aqui, velho. Sai, Jean. Pra mim você não vai perder. Hã? Pra mim você não vai perder, não. Mas pro Jean, eu não sei. Aqui, ó. Olha lá, 3, 2, 1, hein? Porra, eu contei e morreu o outro lá. É. Bota a cara. Ai, ele tava mirando em mim já aqui. Sai. Errou, mas já escutei, mano. Início da rodada. Agora a porra vai ficar séria aqui, mano. Caralho, eu tô sem bala, mano. Caralho, que tecão, mano. Dei um pré-fire sinistro, mano. Nossa. Ai, deu nem tempo de abrir a mira, mano. Início da rodada. Ei, depois vamos uma sala só de padrão. Beleza. Ah, meu Deus, eu vou perder nessa porra, mano. Quer ver? Depois fala qual servidor de sala é. Fala, mano. É Bravo 1, sala 86. Se quiser falar, pode falar. Eu tava de respawn. DFZH. Vou mandar no chat. Ó, quem quiser entrar aí, mano, nessa sala.
Ah, mano. Você... Ah, não eu creio. Trancou, mano. Início da rodada. Olha lá, vai morrer agora. Olha lá, 3. Aí, errei, mano. Olha lá, já saiu de lá aqui, já. E de bico atingido. Aí, beleza. GG. Ó, quem tá? Felipe Santos, mano. Ó, Miojo. Deixa eu adicionar ele aqui. Miojo underline XP. Opa. Miojo underline XP. Vamos! Deixa eu pensar o que dá pra gente fazer aqui. Vamos de padrão, cara. Bora? Com a M16A3? É. Bora. Com mira ou sem? Vamos jogar padrão mesmo, a pretinha lá. Ei, vamos mutar até os cosméticos. Se eu tirar o deck, eu fico de fema, mano. Eu tô sem... Eu vou ficar muito rápido. Não curto. Mas eu vou tirar aqui a bandana. Apesar que não dá... No meu nada dá... Dá velocidade, nada. Deixa eu pegar a 16 aqui. A pistola também? É, vamos de pistola também, de padrão. A pretinha lá também. Eu volto rapidinho, vou ver os negócios. No meu aparece sem incorreta, tente novamente. Mano, entra aí, Bravo 1, sala 86, entra rápido. Aí, boa. Ô, Miojo, bota M16A3 com a pistola M92FS, as duas padrão pretinha lá, a faquinha também, vamos lá, DM9, a faquinha também DM9. As granadas também, bora. Então. É, tudo padrão, cara, tudo padrão e a pior padrão que tem. Não, vamos sem mira, vamos sem mira, vamos sem mira. Só padrãozinha lá. Quanto isso, Fox Crush? A galera não é padrão, não, caralho. Não. Tem mais alguém querendo entrar aí? Acho que não, mano. Ninguém falou nada aqui na live, não.
Pera aí, eu vou abrir com mais um aqui que meu amigo vai entrar. Espera só um pouquinho. Nossa senhora. Já vamos. 52. Não sei, mano. Você acha que tava muito longe, não sei. Nossa, já levei HS também. Fui brincar. Início da rodada. Ih, ó, o meu ex não tá de padrão, não. Nossa, não, a arma ele tá de padrão. Não, os equipamentos. Inimigo atingido. Já bugadão. Ai. Ah, mano. Caralho, velho. Início da rodada. Você jogou embaixo, mano. Eu pensei que tinha jogado em cima e daí eu pulei. Ah, nasceu. Início da rodada. Beleza. Granada! Nossa, acertei nem. Costa. Início da rodada. Ah! Que porra! Eu não estou positivo. Início da rodada. Inimigo atingido. Inimigo atingido. Meu Deus. Da rodada. Bomba na área. Caralho, meu celular tá tocando, mano. Ah lá, que viado, tancou meu HS, mano. Sai daqui, você não merece. Você tancou meu HS já. Viado. Nossa. Acho. Caralho, mano, foi. Sério, nem tinha visto que você tava ali. Vulcano, salve, salve, grande Igor. Lipe G. Salve, Gui, salve.
Vamos lá, agora só L9. Só L9, só L9. Pode botar a mochila aí, mas daí só. Cadê a porra da Aquiles aqui? Nossa, lá vou eu levar a copyright, quase que meu telefone tocou no meio da live. Não deu pra tá, não. Não? Não. Então, beleza. Pera aí, deixa eu mandar. Ah, errei, mano. Meu Deus. Início da rodada. Inimigo atingido. Double kill. Ai, mano. O cara tá de L11. Início da rodada. Pera aí. Inimigo atingido. Caralho, que tecão. Errei. Início da rodada. Porra, não deixa nem eu testar a arma. Peguei no chão ali no maior marotagem. Início da rodada. Ah, errei, mano. Inimigo atingido. Nossa, cara, tava certinho a mira, mano. Ah, errei. Início da rodada. Porra. Deixa eu começar a mitar aqui. Início da rodada. Inimigo atingido. Thank you.
Inimigo atingido. Inimigo atingido. Opa, opa, cadê, cadê, cadê? Eu não vi não, hein. Ai, meu Deus, cara, não consigo acertar ele, velho. Início da rodada. Inimigo atingido. Ops, não deu nem tempo. Da rodada. Ah, porra. Caralho, sai, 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 sai. Tá bom, vai. Isso aí, mata o Jean, mata o Jean. Inimigo atingido. E aí, ô? Não tem Jean, não. Não, então, mata o Jean. Nossa! Aí, só tô pedindo cadê? Aí, o que vocês querem agora? Ganhar. Porra. Vamos de. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Ah, quarentena não. Quarentena não. Vamos, sei lá, de jogar de faquinha? De M9? Nossa, de faquinha eu sou ruim pra caralho, mano. É de L9 do faquinha. M9. É, M9, isso. Será que muda alguma coisa da profissional para os outros? A veterana não muda, a elite muda. Aí. Ah, Minato, salve Gibi, moleque bom. Valeu, Minato, é nóis, tamo junto. Nossa, agora se preparem pro show de horror. Bora, vamos ver se eu ganho isso aqui. Inimigo atingido. Que merda. Início da rodada. Ah, mano, que bosta! Ai, mano, eu sou muito ruim disso aqui, velho. Meu Deus. Início da rodada. Inimigo atingido. Double kill. Ah, não, velho. Olha lá, olha lá. Eu laguei aqui. Depois vamos escolta. Pode ser, mano, escolta é massa. Olé. Sai, sai, sai. Ah, vai dele aí. Todo mundo correndo atrás do outro.
Olha lá, bugou. Início da rodada. Olha lá, mais um bugou. Ah, se ele sai. Ai, caralho. Início da rodada. Ai, ai, ai. Ah, mano. What the fuck? Nossa. Início da rodada. Peguei a manhã já. Ah, morri, morri. Merda. O negócio é nem correr, é só ficar. Início da rodada. Ele corre mais com você, mano. Não adianta, filho. Melhor ataque é a defesa. Tchau. Ah, eu não corro, isso é injustiça. Olha lá, vai. Ai, mano, ainda DHS. Claro, não. Nossa, mano, olha a missão que me vem pra partida. Fazer um fantástico. Meu Deus, mano, eu não consigo acertar um, velho. Aí, acertei. Internet é um mano. Vem cá. Ah, eu corro menos. Caralho. Ah! Nossa. Início da rodada. Inimigo atingido. E morri. Início da rodada. Isso aí, gente. Quero amizade. Ele veio atrás de mim, mano. Daí. Olha lá, caralho, mano. Início da rodada. Inimigo atingido. Estranho, o cara matou. Quero não. Sai! Cara, ele vem, rouba minha kill e ainda me mata, velho. Que cuzão. Início da rodada. Cadê? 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 Ah, mano, capaz! Nossa! Levei, HS, esses mano. Início da rodada. Safado. Ô, vamos brincar de esconder mina depois? Esconder mina? Caralho, que cagada. Como é que esconder mina? É. Caralho, isso eu não, nunca joguei, mano. Início da rodada. Já iniciou, tô jogando aqui. Morre, diabado. Cadê o outro? Ah, ganhei! Que virado! Ó a bandaninha dele, ó. Como é que é esconder mina, mano? É, tipo, você equipa uma mina, aí
lugar, você esconde ela, agora é o primeiro que achar ela que ganha, vem. Caralho! Vamos fazer isso? Nossa! Esconder mina então. Tá, deixa eu comprar mina aqui. Aí. Mas tem todo mundo comprar mina. Cornet é mais fácil. Ah não, mas vamos de mina, mano. Vamos fazer assim, vamos até 3 pontos então. Daí eu anoto aqui. Vamos fazer tipo 3 pontos. É, 3 pontos uma partida de cada um então. Daí 3 pontos já ganha, né? Daí qualquer coisa um desempate. Ó, Miojo, é o seguinte. É, tipo, a gente pega uma pessoa, essa pessoa vai plantar uma mina. Daí, tipo, enquanto os outros ficam escondidos. Daí depois a gente sai em busca dessa mina. Tipo um... Larga um presente assim, tá ligado? Tipo, sei lá, aqueles bagulho de criança. E daí você tem que procurar, tá ligado? Cadê vocês? Vamos... Cadê vocês? Não matem, não matem. Caralho, um peixe, mano. Os caras atiram. Vai lá, quem começa? Começa o Thiago aí, pra... Daí a gente vê como é que faz. Vamos ficar assim, ó. Cadê o Miojo? Ah, subiu. Desce aqui, Miojo. Eu vou esconder. É, vamos ficar... Pera aí que ele tá indo com você. Tamo aqui, nós três olhando pra parede aqui. Quando você falar, manda no chat daí. Pronto, já. Aí. Pô, eu vou reiniciar o mod aqui. Beleza. Vai lá. Caralho, mano. Isso aqui vai demorar uma cara. Ah, isso é verdade. Ah, que merda, mano. Então... Nossa, eu tava procurando ali a mina ainda. Nem ia me ligar. Eu ia passar o dia aqui. Ô, caralho, tem um tem tipo um velocímetro aqui, ó. Muito louco, aqui é um contador de giro ali. Cara, sai som de água, mano. What the fuck? Ah, não, era a tua pistola. Pode procurar, vamos lá. Cara, eu tô com quase certeza que eu vou passar em cima dela e não vou ver, mano.
Achei, achei, achei. Achei essa parada, mano. Tava ali no canto lá, já explodi. Tá na live. Vai lá, agora eu já. Acho que ele plantou aqui, mano. Ah, não tá. Caralho, que lag. Ô, merda do céu, velho. Mouse do caralho, velho. Cadê essa porra, mano? Caralho, mano, o cara plantou a mina. Pera aí, não, vai achar essa porcaria aqui, mano. Aguenta aí. Caralho, mano, que mouse de bosta. Deixa eu ver aqui. Eu não passei aqui ainda. Ah! Deve estar aqui, ó. Não, não tá. Nossa, desculpa. Caralho, mano, não sei, velho. Desisto. Não sei onde que tá essa porra, mano. Nossa! Caralho, mano. Que pilantra, mano, que pilantra. Vai lá, agora eu escondo, vamos lá.
O Jean tá ali, né? Ó, no, ó, sem olhar na live, hein? Deixa eu ver, mano. Nossa. Onde é que eu vou plantar isso? Pera aí. Caralho, eu tinha visto um lugar legal, mano. Esqueci. Ah, que porra, mano. Peraí, peraí. Tem um planta lá em cima. Que caralho. Aí, bora, bora. Olha lá, quer ver que o Jorge tinha captado a mensagem do que colocar? Cadê? Pera aí, deixa eu me matar que esse som aqui tá foda. Esse tum-tum, tum-tum do coração que tá me irritando já. Início da rodada. O cara olhando isso no telhadinho. Cadê o... É claro, mano. O Jean procurando aí das caixas. Oxe, o cara se matou. Vamos lá, vamos lá. Cadê o Jô? Tá aqui. Achou. Caralho, mano. Caralho, meu anjo.
Cacete, mano. Agora eu não consigo plantar de novo essa porra. Cara, ô, Miojo, você tava olhando assim do lado, assim, cara. Você passou do lado da mina assim, passou a mira e não viu ela. Daqui a pouco, é bum. Ai, ai, que da hora, mano. Ele passou em cima, cara, eu não tinha visto. Vini Santos, salve, passa TS. Mano, nós estamos no Skype, cara. Olha lá, matei dois ainda. Início da rodada. Vai lá, agora o Miojo esconde, vai lá. O Jean tá com ponto porque ninguém achou a dele. Eu tô com ponto. Que, não, o Miojo tá com outro. Quem que achou primeiro? Primeiro fui eu, tá? Tá empatado. Um ponto pra cada um. Fala, é Skype. Adiciona lá. Nem pensar. Plantando uma mina. Melhor lugar. Ah, não leva dano. Que da hora. Ah, não é essa aí, né, mano? Ah, capaz. Era essa? Ah, tem outra. Achei. Sai que é minha, sai que é minha. Início da rodada. Nossa senhora, a minha já tá plantada pra próxima. Ai, caralho, mano. Quer procurar a minha já? A minha tá plantada, já plantei. Plantei no lugar. Ah. Então vai lá. Plantei. Galerinha que não tá entendendo nada aí na live, a gente tá fazendo uma brincadeira de esconde mina aqui, ele procura mina. Eu tô com dois pontos, o Miojo aqui tá aqui comigo, tá com outro ponto e o Jean tá com mais um. O Jean tá plantando a outra mina, daí a gente tem que achar onde que tá. Nossa, meu mouse tá muito ruim, mano. Ó, dá pra ir já. Eu vou estourar onde tá a minha ali, porque eu não quero que ninguém... Ou não.
O Jean é pilantra, cara. Ele esconde nos lugares impossíveis de achar, velho. Caralho, mano. Caralho, mano, cadê essa porra? Ah, não é possível. Nossa, meu mouse tá muito ruim, mano. Casa com ar. Achei, achei. Ah, mas valeu pros dois, né? Aceita gui. Cara, não recebi, mano. Deixa eu ver. Não recebi, não. Agora é eu. Porra. Plantando uma mina. Caralho. Acabou. Agora eu não vou conseguir plantar de novo lá, mano. Ah, me tirando. Plantando uma mina. Plantando uma mina. Plantando uma mina. Ai, que porra, velho. Da rodada.
Eu não... Tá acabando a mina, cara. Eu não tô conseguindo plantar, cara. Ah, que merda. Mas que porra, mano. Ah, desisto. Não vou plantar aqui, não. Senão eu não vou conseguir plantar, velho. Botar em outro lugar. Início da rodada. Ah, não é possível, mano. Plantando uma mina. Como é que eu tinha feito isso, mano? Plantando uma mina. Aí, foi. Nossa, que paia que ficou. Vai explodir. Ah. Não, não explodiu. Segue o jogo. Ai, meu, vocês vão achar, velho. Ó, lembrando a galerinha que tá vendo aí a live, eu escondi uma mina aqui, os dois tem que achar a mina. Ela tá em algum lugar do mapa. E eles têm que achar a mina. Cadê o miojo? Gibi, vai lá agora. Eu não recebi ainda, mano. Não recebi o pedido. Manda teu Skype aí no chat da live aí que eu... Que eu mando o pedido lá pra você. Ó, dica, tá desse lado do mapa, mas não tá dentro da casa. Ah, capaz. Capaz. Ai, mano. Ah, caralho. Vamos lá, quem que vai desistir primeiro aí? Ai, o legal...
legal é que, tipo, dá pra ver o triângulozinho pulando em cima da mina aqui, vocês não vê, né? Ai. Não tá dentro da casa, hein? Ai, meu Deus do céu. Dica. Deixa eu ver. Não. Pera. Não precisou. Ai, caralho. Tava aí. Ai, meu Deus. Nossa. Show. Só que, nossa, mano, que saco pra... Cara, tipo, eu tinha olhado aquela hora assim. Eu tinha olhado aquela hora e consegui colocar, mano. Mas agora tá foda, velho. Tipo, não tem como colocar, tá ligado? Tipo, você tem que dar um pulo muito louco ali e, tipo, a mina vai parar bem no pé dele. Olha lá, a mina cai, ó. Vai lá. Falou, galera. Boa live pra vocês. Outro dia nós joga. Boa live. Valeu, grande miojo. Participando aí da live. É nóis, cara. Beleza. Deixa eu ver. Até miojo, falou. Nossa. Tá num lugar azul, tá no ponto. Tá no container. E rosa. Caralho, azul e rosa. Aqui. Achei aqui, ó. Ah. Ai, mano. Sim, cara. Pera aí que eu preciso me matar. Preciso me matar e te matar junto. Nossa, mano. Não, se liga nesse lugar aqui. Ó, dá um liga aqui. Cadê você? Ó, se liga. Olha lá. É moiado também, né, mano? A gente passa nem olha aí, mano. Ó, se plantar mais no canto aqui, então, ó. Melhor ainda. Será que tem como plantar em cima da lâmpada ali, velho? Caralho, velho. Como é ruim não ter velocidade, mano. Cadê a lâmpada? Plantando uma mina.
Ela caiu lá embaixo? Ah, foi pra lá embaixo. Olha lá. Ó, 360 na mina, quer ver? 360 na mina. Olha lá. Deixa eu aumentar a sensibilidade. Só deixa eu ver o testezinho aqui, tá? Errei! Vai lá, vai lá, vai lá. Opa! Errou! Ah! Mano, esse foi o melhor. Ai. Nossa! Ui, ui, ui. Essa foi perto. Ai, ai. Nossa, mano. Caralho, não acertou? Acho que eu tô com pouca sensibilidade, pera aí. Nossa! Pulei e nem saí do lugar. Nossa, agora eu botei muita sensibilidade, meu Deus. Ai, não saiu a mira, não saiu o tiro. Nossa, velho, quase. Nossa, quase que acertei. Nossa, eu vou diminuir aí. Ah! Nossa, mano, esse mouse tá muito ruim, velho. Pô, vai acabar a nossa munição, mano. Não vai acertar. Nossa, o mouse deu um 360 sozinho aqui, velho. Nossa, caralho. Ah, mano, olha que bosta. Esse mouse tá muito ruim. Eu dei tipo, eu fiz assim, ó. Uou, caí. Nossa, mano. Nossa, tá muito ruim. Olha que bosta, ele sobe, mano. Agora vai, agora vai. Olha lá. O que foi? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Três balas. Vai na última só. Meu Deus, que bosta. Nossa, mano, olha que buceta. Agora é a última, bala. Nossa, velho, essa foi por pouco. Calma aí. Deixa eu me preparar, secar as mãos. Agora vai. Nossa senhora. Ah, mano. Nossa, foi pertinho, velho. Vai lá. A minha já acabou também. Porra. Ai. Início da rodada. Cara, acho que eu vou terminar a live por aqui. Planta aí, planta as tuas. Vamos plantar tudo junto aqui, fazer uma mega fodida explosão aqui. Gil, cara, não é Gil, mano. É Gui. Ou Gib, melhor ainda, cobido. Ai, ai. E não apareceu, cara. Não tem nada aqui. Ó, se liga aqui, ó. Não tem nada. Cadê o... Ah! Início da rodada. Ai, caralho, mano. Meu Deus. Que jumento. Fica com calma. Ô, caralho. Caralho, como é que o moleque entrou aqui, mano? Tá aberto a sala.
Aí, chega aí, já. Vamos explodir tudo aqui. Você explode desse lado e eu explodo essa separada aqui, que senão não vai estourar. Vai lá, 3, 2, 1 e... Vai, caralho! Ai, mano. Então é isso, galerinha. Acho que eu vou terminar a live por aqui. Já é meia-noite 20. Já deu 3 fucking horas de live aí. Já brincamos pra caralho. E acho que vamos ficar por aqui, então. Muito obrigado a todo mundo que participou aí da live. Todo mundo que jogou com nós aí. Nossa, mano. Essa aqui ia ser foda de descobrir, velho. Deixa eu ver se consigo plantar aqui. Porra! Ó, o Jean tá falando, falou aí, mano. Todo mundo, muito obrigado a todo mundo que participou da live. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo aí, assistiu a live. Vamos ficando por aqui. Galera, eu tô sem tempo, eu tô bastante sem tempo pra fazer live, pra gravar vídeo. Então eu não sei quando que eu vou poder... fazer outra live, né? Então... Mas... geralmente... sempre acontece nos sábados, galera. Sábado de noite, principalmente, ou de tarde. Deixa a notificação aí do teu... do canal no YouTube aí ativado. Que como eu já não tô postando muito vídeo, não vai ficar te incomodando lá. Ficando... aparecendo notificação pra caralho lá toda hora. Beleza? Aparece só de vez em quando. Então é isso, galerinha. Muito obrigado a todo mundo. Deixa eu colar. Cadê o tiozão? Tá lá. Vou chegar lá. Com o Capitão Júnior. Caralho, ela some, mano. Então é isso, galerinha. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo aí. Um abraço e até o próximo vídeo. Falou! Baby, I can get you. I like the way you work, yeah. No.